sua casa? Tá gravando. Tá gravando? Que bonita. Oh, meu pai. Oh, olha ali, ela quer cair. Oh, meu Deus do céu. Será que tem alguém? Com certeza, né? Veio de lá pra fazer. Ui. Comunidade. Ah, ela te quer, Sabrina. Ai, que bonitinha. Ai, a bundinha rosinha. Ai, meu Deus, que coisinha. Uma gatinha. Ai, tá querendo me pegar, você viu? Ô, panterinha, vem. Panterinha, ai. Então agora, Sabrina tá filmando o rabo do gato. Ela não vira. Vira, gata. É gato mesmo, gato. Minha cara. Ai, mano, que bonitinho. Seria bom se ela voltasse. Olha o olho dela, bonito. É uma gatinha. Ai, sério, a menina jogou a bola na minha cara e derrubou o celular. Você acredita que arranhou? Você tá fingindo mais de mim mesmo. Ai, eu sou a mãe dela. Brincadeira. Ai, tem barriguinha. Quem quer segurar? Meu Deus, eu tô aqui, eu tô de vez. Que gato mais lindo. Seria bom se ele voltasse, né, coitadinha? Eu vou voltar pra menininho. Mentira, não posso ser. Ah, ah, que banheiro, ah, Sabrina. Que é uma velha animal. Eu tenho medo. Ela de sente. Ela tem. Já sente. Já sente. Menina, eu vou voltar, né? Eu acho melhor voltar também. Tá bom, tchau. Tchau, eu peguei o celular na hora que eu jogar a bola. Cuidado, mãe. Ô, menininha, vamos voltar pra casa. Aqui é perigoso. O problema é que se vocês forem pra lá... É uma gatinha. Eles vão achar que estão cabulando. Não, não. Eu tô lá, gente, tá pro lado. Cadê meu celular, gente? Meu celular não, meu. Oh, meu Deus do céu. Não. Cai, gato gosta de gritar com essas coisas. Ai, meu Deus. Ai, que boquinha linda. Eu não gosto muito. É novo, olha o dente. Tá muito branco. Eu gosto. Eu prefiro o cachorro. Você vai pegar a carrapatinha no meio da terra, sabia? Ai, tá tão bonitinho. Ai, meu Deus, como eu queria ter um pretinho assim pra chamar de panterinha. É panterinha. Puma. Puma, vem cá. Ó, tá sujando o bichinho. Ai, meu Deus. É delicadeza, Marcela. Ô, meu Deus. Vai na toa que eu quero. Ui, ele quer. Ele gosta da Ivana. Ô, meu Deus. Ai, Ivana. Coitadinho. É perigoso ficar por aqui, né? É, ele tá dando certo. Ele vai achar que aqui é a casa dele. Aí eu quero ver depois. Ai, que raiva, meu. Opa, acontece não comigo essas coisas, viu? Quem que jogou a bola? Eu tenho certeza de que não, mas não pra mim, não. Olha um gatinho. Eu acho que eu vi um gatinho. Ai, meu Deus. Ai, a barriguinha. Ai, meu Deus do céu. A barriguinha. Ô, oh, coitadinha, será que tá castrada? Não, com certeza não está. Ai, meu Deus, essa coisa macia. Nossa, viu? Eu tô sozinha. Eu posso ser aqui assim, já. Ai, meu Deus, Ivana. É melhor induzir o animal e ir pra lá, pra voltar, porque ele é de alguma dessas casas. Ivana, eu fiquei bem... Ah, foi a Sabrina que filmou, né? Será que eu fiquei bem nas filmagens? Oh, gatinho. Oh, meu Deus. Oh, minha linda. Cadê a sua casa? Olha o rabinho, tá ficando nervoso por algum motivo, olha lá. Pra lá e pra cá, o rabinho. Um beijinho, vai pra ver. Meu Deus do céu, matar esse bichinho, vai testar. Ai, olha isso. Olha que barriga. Ai, que pezinho. Tem que vai devagar. Ai, meu Deus. Acho que ele tá nervoso por isso. Ele tá apertando o gato. Ai, gente. Ai, tá bonitinha. Essa coisa só fora. Oh, será que eu vi doente? Você pega forte, né? É, eu sei que o meu gato faz isso. Porque ele é grande, né? Aí eu tenho costume. Deve ter no máximo 6 meses. Onde você vai? Pode não. Não, sem medalha na bola, alguém vai dar uma bolada em você. E outro tamanho. Você tá do tamanho da bola, bebê. Oh, meu Deus, que coxinha, gente. Tá magra, viu? Fica comigo. Tá magrinha. Tá magrinha. Eu acho que ela tá perdida, por isso que tá balançando o rabinho assim. Oh. Se ela foi embora, vamos deixar ela. É, prefiro. Não vai mais. Ai, meu Deus do céu, que você soltado. E não, agora, o que a gente faz com vocês? Veio de lá, né? Eu ia fazer mal com ele, porque é pretinho. Você vê que as macumbeiras usam gato assim de fazer macumba? Mata do. Pior que é verdade, tem. Seria bom se a gente tivesse uma bolinha e jogasse pra lá, pra ela ir voltando, né? Ai, que louquinho, Ivana, você viu? Que como faz de ser um preto da minha avó? Liga pra mamãe pra contar. Pra quê? Pra você avaliar? Aqui não, porque dá briga, né? Já tem dois. Ai, meu Deus. Ai, Ivana, olha que bonitinho, Ivana. Ai, meu Deus, o próximo que eu quiser vai ser um pretinho. Ou um Nescau. Aqui, ó. Ó, ó.